Essa aqui é uma área de 100 hectares, aonde no final do ano passado nós viemos fazer o controle da broca da cana preventivamente com liberação do tricograma. Vocês devem estar lembrados e agora é a hora de fazer a avaliação. Com o início da colheita da cana, é a hora então da gente fazer a avaliação dos programas de controle de broca que foram implementados durante o ciclo. Vamos ver como é que ficou. É bastante simples fazer esse monitoramento e a gente vai caminhando aqui atrás da colhedora e vai coletando a cana. Vamos ver, tenho aqui um colaborador de uma usina e ele vai mostrar pra gente como é que faz. A gente não selecionou a cana, entrei no talhão, contei 30 passos, acabei de fazer um ponto, agora estou fazendo outro, contei mais 60 para dar os 50 metros. E aqui eu retirei uma cana, tirei a palha dela e agora eu vou tirar as lascas dela para ver qual entrenó está brocado. Eu sempre começo na parte superior. Olha. Pode ver que Já aqui achou um ponto aí, né? achou um ponto furo. Bem no Começa a ponteiro. contar daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 entrenó até o momento. Um danificado na parte superior. Opa, uma podridão grande aí, hein? Ó. Mais dois. Dois furos. 10 entrenó? 11, 12, 13, 14. Três furos até o momento. 15, 16, 17, 18. 18 entrenó, três furos. 19, 20, 21. Aqui não é furo, ó. Você pode ver É que uma rachadura, é né? uma rachadura, então ela fica vermelha por Aí dentro. deu podridão. Podridão. Aí vamos para a base agora. Isso. 22, 23, 24, 25, 26. Aqui é outra rachadura. Isso. Então, como ficou? 26 entre nós, 3 danificados. 2 no meio e 1 na parte superior. Isso aí mostra, nós fizemos uma liberação de tricograma aqui, quando essa cana estava com dois gomos. Então ele protegeu durante um bom tempo. Isso a gente tem visto em outros pontos também, está repetindo mais ou menos o mesmo padrão. E depois que foi interrompido o programa de liberação de tricograma, a broca voltou a atacar no terço médio superior e na ponta, né? Então daí a necessidade de permanecer com controle. Uma coisa que precisa ser bem lembrada é o seguinte: você tem a podridão que decorre do ataque da broca, mas você também tem, nesse caso aqui, no terço inferior da cana, a gente não tem broca, mas tem rachadura. Então, pela rachadura, acaba entrando o fungo que provoca a podridão. Então, aqui a gente vê, ó, a partir do pé, nós temos um, dois, três, quatro, cinco, seis. A partir do sétimo gomo a gente começa a ter ataque. Teve um ataque bem severo aqui, né? Mas realmente é fundamental fazer o controle preventivo. Com isso a gente evidencia a necessidade não só do monitoramento constante do canavial para infestação de broca, como também da ação efetiva de controle. Não adianta a gente monitorar e não fazer o controle, porque o dano vem. E o dano pode ser alto, né? Nós já tivemos pontos aqui nesse talhão aonde o dano chegou a mais de 5% dos colmos amostrados e mais de 90% das vezes o ataque estava numa porção do colmo que corresponde ao período em que não foi feito tratamento. Então não dá para relaxar.